sabor que você quiser. Eu fiz uma massa básica de cupcake com granulado dentro. E marshmallow. O marshmallow eu fiz caseiro, então fui, peguei as claras, açúcar, água e creme tártaro e fiquei batendo em banho-maria por mais ou menos uns 15 minutos. Mas também existe aquele que vem um pozinho e a água, você só precisa bater esse pozinho com a água que também fica bom. Mas eu prefiro o gosto do caseiro, então eu vou deixar o link da receita lá no blog para vocês verem como que faz o passo a passo desse marshmallow. E é a coisa mais fácil do mundo, gente. Com os morangos menores, você só vai tirar o talinho verde. Então você vai pegar e tirar o talinho. Vai pegar o seu cupcake. Eu encontrei essas forminhas vermelhas com o cintinho do Papai Noel, que eu achei que fica muito fofinho. Mas você pode usar só as forminhas vermelhinhas, que também vai ficar lindo. Eu pego o saco de confeitar, coloquei o marshmallow aqui, e vou colocar a cobertura de marshmallow nesse meu cupcake. Eu não estou me preocupando muito de como ela vai ficar, porque agora por cima eu vou colocar o meu moranguinho. Então eu venho com o morango, coloco aqui em cima, pego um palitinho, parecido com esse, mergulho um pouco no marshmallow para fazer o chapéuzinho, o pompomzinho que vai no chapéuzinho, e fica assim. Esses são os outros que eu já fiz, bem facinho, fica uma gracinha, a combinação perfeita com morango e marshmallow. Agora, para fazer o Papai Noel em si, você vai precisar de morangos maiores e você vai cortar o talinho. E vai fazer mais um corte, mais ou menos nessa região do morango. Daí de novo você vai vir com esse teu palitinho para fazer os botões da roupa do Papai Noel. Fazer dois botõezinhos, assim. Pega a parte de cima do morango, faço de novo o pompomzinho. E agora eu venho com o saquinho de confeitar e coloco marshmallow aqui por cima. Assim. Agora eu vou pegar o granulado e colocar os olhinhos desse Papai Noel. Agora eu gosto de deixar um pouco na geladeira antes de colocar a cabecinha aqui, porque o morango é bem líquido assim, ele é bastante hidratadinho. Então, se a gente colocar por cima, é capaz de deslizar e cair, não ficar bonito quando você for apresentar isso na festa, no Natal ou no encontro com os amigos. Então, põe na geladeira um pouco e depois você coloca um por cima do outro e põe na geladeira novamente. Porque assim o marshmallow vai ficar mais durinho com esse calor que está tendo agora, que o tempo está tão abafado, corre o risco de estragar e de ficar deslizando. Então, para ficar bonito, deixa na geladeira e só na hora de servir você retira. Então, essas são as duas opções, muito fáceis, e ficou uma gracinha, bem fácil, e todo mundo vai achar lindo e gostoso. Agora, quem gostou, clique em gostei pra gente, e quem quiser assinar o canal para receber as notificações dos novos vídeos, é só assinar aqui embaixo, e eu vou deixar uma lista das receitas que você vai precisar para fazer o marshmallow e também uma receita de cupcake no blog. Então é chiquedebonito.com.br.